Então, eu queria saber de vocês, perguntando meio que já sabendo a resposta, qual é a relação entre o Zé Neto Cristiano e a cerveja? Cara, eu tô aliviado que com a parceria a gente não precisa mais vender a bicicleta pra vender cerveja. Graças a Deus não vai ser mais problema na nossa vida isso. A gente já gostava, sempre gostamos, né, de Brahma. Minha família inteira veio de Brahma. E quando a gente foi cogitado para essa parceria, quando chamaram a gente para a gente combinar e fazer alguma coisa junto, né, fazer uma. Né, nem uma coisa, uma sociedade juntos, falar, bom, o que a gente pode trabalhar aqui junto, né, para somar para o mercado da música sertaneja, enfim, eu acho que foi muito bacana isso. A cerveja, eu já sou um cara cervejeiro nada, né? Então aí acho que, conversei com o Cristiano, cara, a gente tem muito a oferecer, né, muito a oferecer a Brahma, acho que a Brahma também tem muito a oferecer a gente, e quem ganha com isso tudo é o público, a gente tem muito, né, essa soma dessa parceria, não só a soma aí do Duplo Malte, mas a soma de Zé Neto e Cristiano e Brahma também vai ser uma soma que com certeza vai surpreender todo mundo. E se eu parar para analisar, 90% das nossas músicas, alguém está bebendo essa fonte. Então assim, é comum você ligar a imagem de cerveja com a música sertaneja. Eu acho que se tornou carne e unha, vamos dizer, né? E eu acho que a gente, como foi falado no começo, a gente gosta muito de tomar uma. Eu particularmente não bebo destilado, mas minha praia. Minha praia é isso aqui, a cerveja. Então, a parceria tem deixado a gente muito feliz desde que a gente finalizou as conversas, as reuniões. E foram muitas, porque o time Brahma, eles são muito, muito empenhados nessa parte. É, a gente está descobrindo um mundo novo, encantador, né, que a gente não imaginava. Então, para a gente está sendo incrível tudo isso. E linkar com as nossas músicas, né? Logo vai ter uma música surpresa muito boa, né? Estou dando um spoilerzinho aqui, mas tem coisa muito boa para mim com essa parceria. Isso é só começo.